Dia 27 de abril de 2021, dia de São Pedro Armengol. São Pedro Armengol foi um jovem, filho da nobreza, no contexto da coroa espanhola. Sua família servia a coroa e ele teve uma boa educação, uma boa formação, contudo, deixando-se conduzir por más influências e más companhias, acabou entrando no mundo da violência, do erro, do crime, do orgulho, da vaidade, tornando-se um jovem salteador, um jovem perigoso e causador de grandes dificuldades, tanto para si quanto para seus contemporâneos. Causa de tristeza e de sofrimento para sua família. Hoje nós recordamos tantas mães e pais, tantas famílias que sofrem com a delinquência de seus filhos, tantos filhos e filhas que estão nas drogas, no mundo do crime, da marginalidade, muitos outros estão presos, até mesmo cumprindo penas. E hoje nós queremos voltar a nossa oração e o nosso coração à intercessão de São Pedro Armengol, esse jovem que passou da delinquência para a liberdade, do vício para a virtude, do pecado para a graça. Convertendo-se, ele tornou-se um grande religioso da Ordem das Mercês, um jovem redentor que ofereceu sua vida pelo resgate de muitos cristãos cativos no norte da África, no contexto do conflito entre mouros, sarracenos, os inimigos da fé cristã, com os cristãos que viviam na Espanha, estavam sob o patrocínio e amparo dos reis católicos, como os reis espanhóis. Vamos pedir a intercessão desse jovem que na sua juventude experimentou sombras e luzes, trevas e o brilho da fé. Para que nossos jovens hoje, que encontram-se em meio às sombras do pecado, do erro, dos vícios, das drogas e da criminalidade, possam, no encontro com a graça de Deus, tornarem-se redentores, homens e mulheres novos, renovados na sua presença. Oremos. Senhor Jesus, que permitistes que Pedro Armengol encontrasse a si mesmo e encontrasse sua própria liberdade e dignidade, ainda que depois de haver percorrido caminhos de erro e violência, de orgulho e de dor, protege os jovens que se encontram em perigo. Que possam descobrir como Pedro Armengol o seu chamado de amor para se libertarem de seus vícios e pecados e tornarem-se novos redentores para o seu reino de paz, justiça e fraternidade. Abra suas mentes e corações à verdade e ao amor autêntico. Dá-lhes confiança necessária para aceitar a realidade e a força e a coragem para lutar e poder superá-la. Amém. São Pedro Armengol, rogai por toda a juventude.